Júlia Bianchi, atleta de futebol aqui do Oeste Catarinense, fala sobre experiência de jogar Olimpíadas e também estar ao lado da melhor jogadora de futebol de todos os tempos. Eu sou Ederson Mores e trago esse assunto aqui no Direto da Redação para um oferecimento da Ferragem Xancherê, do piso ao teto, negócio concreto. Nós conversamos pela internet com a Júlia Bianchi e ela falou sobre essa experiência de estar lado a lado com a Marta e outras atletas extremamente importantes, né, da história do futebol brasileiro. Vamos acompanhar. Ah, para mim, sem dúvida, foi muito especial, né? Porque eu acho que toda jogadora sonha um dia em jogar com Marta, jogar com Formiga, com a própria Cris. Então, para mim, foi muito, muito especial. É, não só elas, né? Todas as outras meninas que são figurinhas aí do futebol brasileiro também. E, cara, aconteceu tudo muito rápido na minha vida, né? É, desde que eu tive minha primeira convocação em novembro para a seleção principal, tudo foi muito rápido, né? Porque a Olimpíada foi em julho, então foram poucos meses de preparação e graças a Deus aí com muito trabalho eu pude me firmar na equipe que foi para Tóquio, né? Disputar as Olimpíadas. Então, cara, foi muito especial, não só por estar dentro de campo com elas, mas também por conviver, né? Nós passamos aí praticamente uns 40, 50 dias juntas, nos preparando primeiro nos Estados Unidos e depois viajando lá para Tóquio. Então, foi muito especial para mim. Bom, e a Júlia também falou sobre o que ela ainda sonha em conquistar no futebol. Afinal, ela é muito jovem ainda. Ah, eu acho que tem muita coisa para conquistar ainda. Primeiro, meu foco está aqui, está no Campeonato Brasileiro. Eu tive a oportunidade de disputar, agora é a segunda final, né, de Campeonato Brasileiro que eu estou disputando. Já disputei uma final de Copa do Brasil também, onde eu saí com o vice. Então, eu sonho muito em conquistar esse título nacional. Sem dúvida é o que está em prioridade agora. Eu quero muito voltar a jogar fora também, jogar no exterior, quem sabe disputar uma Champions League, jogar uma Liga Americana. Então, como atleta, como profissional, eu tenho muitos sonhos ainda para conquistar. Tanto na parte coletiva quanto na parte individual também. Ano passado eu pude, né, estar presente nas premiações individuais tanto da ESPN quanto da própria CBF, então foi também um momento muito especial para mim, que devo muito às minhas companheiras, né, porque a gente sabe que apesar da premiação ter sido individual, o jogo é coletivo, né, então a gente depende uma da outra. E, então, tenho muitos objetivos ainda. O foco agora é o Campeonato Brasileiro, final dia 26. Depois a gente tem o Campeonato Paulista, que também almeja conquistar o Campeonato Paulista. E acho que é isso, a gente tem que estar sempre em busca de títulos e sempre em busca de evoluir como profissional e como pessoa também. Tá aí, portanto, boa sorte para a Júlia, a gente fica na torcida. Afinal, ela nasceu em Xancherê, cresceu em Lajeado Grande, tem a família em Xaxim. Estamos na torcida para que ela realmente tenha muito sucesso. Esse foi mais um Direto da Redação, sempre trazendo mais informações para você.